Opa, tudo bem? Fez a prova da PM São Paulo e tá doido para ver a correção? Então vem comigo que esse vídeo é para você. Eu sou o professor Renato Oliveira e nesse vídeo eu vou começar a correção da prova da PM São Paulo que aconteceu esse domingo agora, tá bom? Mas antes da gente começar, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações porque todo dia tem vídeo novo no canal e você vai vir aqui nos assistir. Agora, vamos lá começar com a primeira questão aqui. Vem comigo. O que que diz essa questão para gente? A tabela mostra algumas informações sobre três times de basquete, A, B e C, após cada um deles jogar cinco partidas. Olha só, o que que a gente vai botar em prática aqui? Que nós ensinamos lá no método MPP, chamamos de método 250. O que que é o método dos 50? É um método muito poderoso, onde você, só de ler, já identifica o que o problema quer. Então, bora lá. Aí vamos lá. Nesse campeonato, cada vitória soma 3 pontos. Cada empate soma 2 pontos e cada derrota perde 1 ponto. Só lembrando, aqui, se eu não me engano, deixa eu só confirmar, nós estamos fazendo a prova da versão branca. Deixa eu só confirmar aqui pelo celular, porque aí muito aluno vai ver que tá diferente o negócio e vai achar: ai meu Deus, está errada a solução, o gabarito, a ordem, porque troca. Deixa eu ver. Prova, deixa eu ver qual o tipo de prova que a gente está fazendo. Permesp, parte 1, não está dizendo aqui, mas enfim. Enfim, você tem que ver o seu tipo de prova. Se eu não me engano, é prova branca essa daqui, que nos enviaram. Tá? Tá dizendo aqui, mas fique ligado na correção, qual é a questão e ver qual a opção, tá bom? Porque às vezes o aluno: ah, meu Deus, eu errei, o gabarito do professor tá errado. Não, confira o modelo, tá bom? Se eu não me engano, é prova branca essa daqui. Deixa eu até confirmar aqui, que mandaram aqui. Confirmar novamente, quando confirmei aqui. Onde tava, eu não achei, deixa eu achar aqui. Agora vai, ó. Provas, então. É, acho que prova branca, se não me engano. Então, dá uma olhada. Vamos lá. Sabendo que o número de vitórias do time B é igual ao número de empates, ó, vitórias do B é igual ao empate do A, ok? Então, após essas cinco partidas, a diferença entre os pontos do time A e o ponto do time C é igual a. Beleza, vamos lá. Eles disputaram quantas partidas, gente? Eles disputaram cinco partidas, ok? O time A teve 3 vitórias, uma derrota, consequentemente ele teve um empate, porque são 5 partidas. Ali está mostrando o que aconteceu em 4. Então, o que está faltando, né, foi empate. Show? E ele fala que o time B, o número de vitórias do B, é igual ao número de empates do A. Quantos empates teve o A? Teve um. Então, o B teve uma vitória. E aí eu consigo achar quantos empates eles tiveram. Empate, galera, ó, 3 para 5, faltam 2, tudo bem? E aqui, galera, só pode ser 3, por quê? Um total de 5 partidas. A equipe C não teve nenhuma vitória e teve 2 empates, então teve 3 derrotas, ok? Agora eu vou achar a pontuação da equipe A, da equipe B e da equipe C. Vamos achar essa pontuação? Daí, assim, sendo bem prático, a questão vai em busca do que a questão quer. A questão quer a diferença entre os pontos do A para o C. Então, acha só do A e do C. O B deixa ele para lá, tá bom? Então, vamos lá. O A teve 3 vitórias, uma derrota e um empate. Ele diz que cada vitória soma 3 pontos, cada empate soma 2 pontos e cada derrota perde 1. Então, vamos lá. 3 vitórias. Então, eu vou fazer 3 vezes 3. E cada uma vale 3 pontos, né? Mais, para achar o total de pontos, assim que eu vou fazer, derrota perde 1 ponto. Então, aqui eu vou botar menos 1, né? Teve uma derrota, significa que perdeu 1 ponto. Empate ganha 2 pontos, mais 2, né? Correto? 3 vezes 3 é 9, menos 1, mais 2. 9 menos 1 dá quanto, galera? Fala para mim. 9 menos 1 dá 8, mais 2 dá 10. Então, a equipe A teve 10 pontos. Agora eu vou fazer a mesma coisa para achar a equipe C. A equipe C, meu povo, teve o quê? 0 vitórias. Então, não vai somar 3 pontos aí para eles.
Já a derrota, eles tiveram 3, então menos 3. Cada derrota é menos 1 ponto. Empate, eles tiveram 2. Cada empate vale 2 pontos. Então aqui fica 2 vezes 2. Tudo bem? Então fica menos 3 mais 4, que dá 1. Ele pediu a diferença de pontos do time A para o time C, né? Então é só fazer 10 menos 1, que vai dar 9. Tá aí a minha resposta. 9. Qual é o meu gabarito? Letra C. Marca aí. Aí você tem que ver seu tipo de prova. Se eu não me engano, essa daqui é prova banca, tá? Mas enfim, você tem que ficar ligado no tipo de prova e ver, tá bom? Então bora lá para a próxima. Próxima questão. A próxima questão é aquele nosso mantra, né? Que a gente sempre fala o nosso mantra. Você, aluno MPP, tá ligado. Vem comigo. João precisa pintar um total de 48 ripas, sublinhei, de madeira. Na sexta-feira, ele pintou 3/8 desse total. Ainda não é o mantra, não, aqui é a fração. Mas fica ligado que isso a gente fez muito, e no nosso curso, no Premonição, aqui no YouTube, nós fizemos muito isso. Então, eu espero que você não tenha errado, porque tem muita questão assim. No sábado, pintou 3/5 das ripas restantes. Então, é 3/5 do restante. E no domingo, pintou as demais. Finalizando a pintura. Em relação ao número total de ripas de madeira, aquelas que foram pintadas no domingo correspondem à fração. E você, ai meu Deus, galera, zero trauma. Vem com o titi aqui, ó. Qual é o total de ripas? Vamos lá? 48. Show? Então você vai fazendo, ó. Ele falou que na sexta, o cara pintou 3/8 desse total. Então é 3/8 de 48, ok? 3/8 de 48. E aí lembra disso, ó, que a gente sempre fala da, de e do, multiplica. Fração, sempre que aparecer da, de e do, você multiplica, ok? Então aqui, ó, esse D aqui, você vai multiplicar. Então, como é que fica a nossa brincadeira? 3/8 vezes 48, tá legal? Eu vou simplificar o 48 com 8. Isso vai dar 6. 3 vezes 6 dá 18. Tudo bem? Então, aqui dá 18. Agora, ele fala que no sábado pintou 3/5 das ripas restantes. Então, antes de tudo, eu tenho que achar as restantes, antes de tudo. Qual é o total? 48 menos 18 que já foram feitas na sexta. Então, sobram, as restantes são 30. Aí, ele vem no sábado, e no sábado ele diz que fez 3/5 das restantes, ó. 3/5 de 30, já multiplica. 3/5 vezes 30. Show de bola? Aí eu vou cortar aqui o 30 com 5. Isso vai dar 6. E 3 vezes 6 vai dar 18. Então, no sábado ele fez 18. Aí ele diz que no domingo, ele quer o domingo, né? Domingo foi pintado a restante. Não foi isso que ele falou? Ah, domingo pintou os demais. Olha só. Tinham restado 30. Aí no sábado ele pintou 18. Então, para o domingo ficou 30 menos 18. Que dá 12. Pronto, pronto, pronto. Então agora eu sei quantas ele pintou na sexta, no sábado e no domingo. Zero trauma, correto? Zero trauma, sem gritaria. Bora lá para a prova. Vamos continuar. Agora ele pediu, em relação ao número total de ripas de madeira, aquelas que foram pintadas no domingo. Sempre que falar em relação ao total, o total vai ficar embaixo. Você vai montar uma fração e o total vai ficar embaixo. Então, vai ficar aqui, ó, o total embaixo. E quem ele pediu em cima? Ele não pediu o domingo? Então, vamos lá. No domingo foram quantos? Fala para mim. 12. E o total foram 48. Show? Devemos simplificar de vez em quando ou de vez em sempre? Sempre. Vou dividir em cima e embaixo por 12. 12 dividido por 12 dá 1. 48 por 12 dá
4. Então, quanto dá a brincadeira? 1 quarto. Muito bom. Qual é o meu gabarito? Letra D. Foca na resposta, que aí você vê o seu tipo de prova. Tá bom? Show de bola. Questãozinha que a gente fez bastante aqui e eu espero que você não tenha errado. Vamos lá? Próxima. Próxima questão. Vem comigo. Um lote de livros será dividido em caixas, cada uma delas contendo o mesmo número de livros. Pode-se colocar em cada caixa 20 livros, mas também é possível colocar 24 livros em cada uma ou 25 livros em cada uma. E qualquer que seja a opção, todos os livros do lote ficarão guardados, não sobrando livro algum. O menor número de livros desse lote é... Meu Deus, galera! Se você é aluno MPP, não tem meu Deus para você. Por quê? Porque você já sabe o que tem que fazer nessa questão. Sabe? Sabe? Eu vou te falar isso aqui, ó. Toda ideia, toda questão que passar a ideia de contagem com sobra ou sem sobra, escrevi aqui para tu ter anotado, com sobra ou sem sobra, toda questão passar a ideia de contagem com sobra ou sem sobra é uma questão de MMC. Sempre, Renato, sempre. Sempre que passar uma questão de MMC. E aí, essa questão é só você encontrar o MMC. Se você acertou, bota aí nos comentários que a gente vai ficar muito feliz disso. Então, vamos lá. Você vai achar o MMC de 20, 25... É 24 e 25, né? Só para ficar na ordem. 20, 24 e 25. Você vai achar esse MMC. Show de bola? Beleza? Por 2 aqui. Aqui dá 10, 12 e 25. Por 2, 5, 6 e 25. Show? Agora eu vou por 2 de novo. Eu tenho 3 ali, né? Vai ficar 5, 3 e 25. Deixa eu ver aqui. Vai cortar? Não vai. Estou olhando aqui que fica aqui do lado. Agora, por 3, 5, 1 e 25. Agora eu vou por 5, 1, 1 e 5. E por 5, 1, 1 e 1. Show? Para achar o meu resultado, é só eu multiplicar todo mundo. Então, vamos lá. Perdão. Eu sempre vou de baixo para cima, tá? 5 vezes 5, 25, vezes 3, 75, 150, 300, 600. Tá aí. Qual é o meu gabarito? Letra E. O menor número é 600. Show? Beleza, beleza, beleza. Vamos para a próxima. Agora sim é a questão do mantra. Vamos lá? O nosso mantra de razão e proporção, né? De proporção. Então, bora lá. Uma empresa possui em sua frota 36 veículos. Sublinhei. Parte desses veículos são movidos somente a etanol e os demais são movidos somente a gasolina. A razão, opa, falou razão uma coisa sobre a outra. Do número de veículos movidos somente a etanol para o número de veículos movidos somente a gasolina é 5 sétimos. O número de veículos dessa frota movidos somente a gasolina é... É somente a gasolina. E você, meu Deus, como é que eu vou fazer? Vamos lá, que a família MPP está em festa quando faz uma questão dessa. Qual o total de veículos? 36. Correto ou não? O total de veículos são 36. E tem a galera que é só etanol e só gasolina. E ele fala que a razão de quem faz só etanol para só gasolina, ele fala que isso é 5 sétimos. Show? E aí ele pede quem vai somente gasolina. Ok, ok? Ele quer a galera do somente gasolina. Agora vamos lá. Se liga no que eu vou te falar. Qual é o nosso mantra? Questão que te dá razão, coloca o K que vem a solução. Então você vai colocar o K aqui, ó, nesses números. Por quê? A razão, ela mostra, por exemplo, que o etanol é múltiplo de 5, que a gasolina é múltiplo de 7. Agora, qual múltiplo que é? Aí entra o K. Show de bola? E aí você vem aqui, lembrando que o total é a soma de geral. Você fica com 5K mais 7K igual a 36. Tudo bem? 5 mais 7 é 12K
igual a 36. 12 está multiplicando, vai para lá dividindo. 36 por 12, qual é o valor do K? O valor do K é 3. Maravilha. Agora, o que, que eu quero? Eu quero a gasolina. Olha que coisa linda. A gasolina é só ouvir aqui, ó. A gasolina é 7K. Então, vai ficar 7. 7K é 7 vezes o número, tá? 7 vezes 3 que dá 21. Muito bom. Tá aí a minha resposta. 21. Qual é o meu gabarito? Letra A. Ele quer gasolina, né? Gasolina é 7K. Tudo bem? Show de bola? Muito bom, muito bom, muito bom. Então, nessas quatro primeiras questões aí, você viu que o método aplicando questões que nós vimos aqui no canal. Quem é aluno do site viu o passo a passo, quem fez o premonição viu o passo a passo. Se você fez isso, bota aqui nos comentários para mim, porque esse é o nosso combustível, como é o caso da nossa aluna Priscila, que mandou aqui pra gente, ó. Quero agradecer a Deus por colocar no meu caminho o tio Renato e o tio Marcão. Professores incríveis que me arrancaram o trauma que tinha de matemática. Sempre fiz provas de concursos e nunca acertei nem metade das questões. Recentemente fiz as provas do MP São Paulo, acertando 12 de 15 erros bestas, e a prova da PM São Paulo, que gabaritei essa prova. Ela mandou esse depoimento pra gente. Obrigado, meus mestres, por toda a atenção, cuidado e disposição. É só confiar e seguir o método. Amo as aulas, amo o método, amo vocês. Serei para sempre aluna. Beijo e muito obrigado. Juntos conseguiremos. Priscila, muito obrigado mesmo. Esse é o nosso combustível. E lembra, quando a gente fala, é de verdade. Apenas siga o método. É simples. Segue o método, tem resultado. Não segue, não tem. Apenas siga o método. Se você teve um resultado bom, teve evolução com a gente, até se não teve, manda pra gente esse depoimento, teu caso de sucesso, deixa aí, que a gente, nós queremos levar para mais pessoas o método MPP. E eu tenho certeza que estamos no caminho certo. Cada prova que acontece, eu tenho essa certeza maior ainda. Então vamos lá, vamos seguir. Esse foi o caso de sucesso da Priscila, sensacional. Uma empresa recebeu 1.200 currículos de candidatos interessados nas vagas oferecidas de emprego. Selecionou 35% deles para realizar uma prova. Sublinhei. Sabendo que 15% dos candidatos fizeram a prova foram contratados, então 15% foram contratados. Então o número de candidatos contratados foi, meu Deus... Primeiro, repara, toda a questão que a gente estava fazendo, com o método você já sabia o que era, tá bom? Nesse caso, você já sabe que é porcentagem. Então, vem comigo. Qual é o meu total, galera? Total é 1.200. E aí, ele falou que para a prova, foram 35%. Então, na prova, foram 35% de... 1.200. Galera, existem várias formas de achar 35% de um valor. Eu vou fazer desse jeito aqui, ó. Multiplica e volta duas casas. Como assim? Você vai multiplicar o 35 pelo 1.200. Você vai fazer 35 vezes 12, que dá 350, né? 350 mais 70, 420, né? Bota dois zeros. Isso daí vai dar 42 mil, né? Porque 350 mais 70. 35 vezes 10, 350. 35 vezes 2, 70. 420 mais dois zeros. Então, você multiplica ou faz a conta normal, tá? Multiplica e no final volta duas casas. Então, quanto dá isso daqui? Quantos fizeram a prova? 420. Tudo bem? Então, você sempre faz isso. Quero achar 35% de valor. Você multiplica os valores... E no final, volta duas casas, tá bom? Agora, sabendo que 15% dos candidatos fizeram a prova foram contratados. Agora, os caras contratados, né? Os contratados. Vou botar aqui os contratados. Os contratados foram 15%, só que agora é de 420. Como é que eu faço para achar 15% de 420? 15... vezes 420. Multiplica e volta duas casas, sempre. Você vai fazer 420 vezes 10, que é 4.200, mais a metade, né, que é 5, 2.100.
003, 6.300. E no final vai voltar duas casas, ó. Pluf, pluf. Quanto dá essa conta aí? Dá 63. O que, que eu fiz ali? 15 vezes 420. Eu fiz 420 vezes 10, mais 420 vezes 5. 420 vezes 10 dá 4.200. 420 vezes 5 dá 2.100, deu 6.300, né? Depois assiste uma aula que nós fizemos aqui do curso Matemática Básica para Passar, a aula 2, que é multiplicação e divisão, nós ensinamos todas essas técnicas de abrir na soma, tá? Então tá aqui, ó, 63. Ou então você poderia fazer a conta direto, tá? Então, quantos foram contratados? 63. Ele pergunta, o número de candidatos contratados foi 63. Marco V da Vitória na letra C. Muito bom. Muito bom, muito bom, muito bom, muito bom. Show de bola? Marca aí o V da Vitória. Vamos para a próxima. O gráfico mostra algumas informações sobre o número de unidades vendidas no produto A em 5 dias de uma determinada semana. Sabendo que nesses 5 dias foram vendidas em média 30 unidades por dia, então o número de unidades vendidas na quinta-feira foi, ou seja, uma questão de média, que você como vai fazer a média? Você vai somar todo mundo, dividir por 5, que é a quantidade, e vai ter que dar 30. Então você vai somar o 30, né? Você vai somar 30 com 25 com 20. Com x com 40, vai dividir isso por 5 e vai ter que dar 30, tudo bem? 30 mais 25, 55, 75 mais 40, 115. Então vai ficar 115 mais x, ó, 5 está dividindo, vai para lá multiplicando, igual a 150, que é 5 vezes 30. 115 está somando, vai para o outro lado, diminuindo. Então é 150 menos 115. 150 menos 115, isso daí dá 35. Está aí minha resposta. Tudo bem? Só você diminuir. Se quer fazer a conta aqui, ó, eu sempre prefiro fazer a conta, tá bom? Isso daqui dá 4, 5, 3, 35. Acabou. Marca aí o V da Vitória. Na letra D, e aí você vê se a tua prova, essa questão, de repente, nem foi essa numeração, você vê se foi isso mesmo, tá bom? Mas esse é o gabarito, essa questão, muito bacana. Vamos à próxima. Uma máquina, trabalhando sem interrupções, fabrica 30 peças iguais em 18 minutos. Essa mesma máquina, trabalhando sem interrupções, por 2 horas e 48 minutos, irá fabricar uma quantidade de peças igual a... Meu Deus! Regrinha de 3, ó. 30 peças, eles levam 18 minutos, ok? Agora, se trabalhar 2 horas e 48 minutos, vão fazer X peças. Ai, meu Deus! Olha só. Não dá para você ter 18 minutos e embaixo 2 horas e 48. O que, que você vai fazer? Você vai passar 2 horas e 48 minutos para minutos. Isso é trauma. Vem comigo. 30 peças vão dar 18 minutos. X peças vão dar... Ó, vamos passar aqui 2 horas e 48 para minuto, galera. Uma hora tem 60 minutos, 2 horas tem 120, mais 48 que dá 168, então são 168 minutos. 168 minutos. E aí, eu vou ensinar para vocês o que eu chamo de método do Fica em Cima. No método do Fica em Cima, o que eu falo para o meu aluno? Ó, você vai analisar aqui e vai ver se a coluna do X vai aumentar ou diminuir. Como assim? Ó, vamos lá. Ó, em 18 minutos, eles fizeram 30 peças. Se eles tiverem mais minutos, eles vão fazer mais peças. Então, eles vão fazer mais peças. Ok? Então, eles vão fazer aí com a gente mais peças. Porque eles vão ter mais minutos, logo vão fazer mais peças. E por que o nome da parada é método do Fica em Cima? Porque eu só estou preocupado em saber o que fica em cima. Então, vamos lá. Na hora de resolver, você vai fazer x igual e um traço.
E vai lembrar que o número da coluna do X sempre fica em cima. Qual o número da coluna do X? 30. Fica em cima. Na outra coluna, o sinal vai mostrar quem fica em cima. Se o sinal for mais, o maior fica em cima. Se o sinal for menos, o menor. Como o sinal aqui é mais, o maior fica em cima. 168 em cima e 18 embaixo. Pronto. Aqui você terá a resposta. Nessa questão, você podia multiplicar cruzado, porque é direto. Mas muito cuidado, porque quando for inversa, não é assim que faz não, tá bom? Já esse caso, você não se preocupa se é direto ou inversa. Vai direto, tá bom? Então, vamos lá. Vou dividir aqui, ó, em cima e embaixo, por 6. Aqui dá 5, aqui dá 3. E aí vai sobrar 5 vezes 168 dividido por 3. E agora, eu vou cortar aqui, ó, 168 com 3. Vou dividir 168 por 3. Se eu dividir 168 por 3, isso daí vai dar 56. Então, o x vai ser 5 vezes 56. E 5 vezes 56, galera, isso daí dá 280. Morreu. Tá aí, ó, 280. Pluft. Qual é a minha letra? B, marca o V da vitória. Show de bola? 280, resposta. Maravilha, né? Questãozinha legal. Bora para a próxima. Roberta recebeu determinado valor de abono salarial. Gastou 1/5 na farmácia. Vou fazer aqui a divisória. Outra questão de fração. 1/5 na farmácia e 1/3 no supermercado. Restando ainda 252. O valor do abono, ou seja, ele quer o total. Galera, questão manjadíssima de frações. Total que ele quer, correto? Na farmácia, gastou 1/5. No supermercado, gastou 1/3. E ainda resta 252. Olha para cá, esse tipo de questão é muito manjado de fração. O que você tem que fazer? Primeira coisa que você tem que fazer sempre nessa questão. É tudo direto, é tudo do total. Aquela que nós fizemos lá no início, já dava o total, falava que era do restante. Aqui é tudo do total. Primeira coisa, você vai achar... Tem gente que gosta de equacionar, eu não gosto não, tá? Primeira coisa, você vai achar quanto essas duas fizeram juntos. 1/5 mais 1/3. Não é isso? E aí, no método MPP, como é que a gente ensina a fração aqui, a sominha? Para achar lá embaixo, multiplica embaixo. 5 vezes 3, 15. Para achar lá em cima, multiplica cruzado. 3 vezes 1 é 3. 5 vezes 1 é 5. Então, isso daqui fica 8/15. Tudo bem? 8/15. Ok? Ou seja, na farmácia e no supermercado, ela gastou 8/15 do que ela tinha. Tá legal? Na farmácia e no supermercado, ela gastou 8/15 do que ela tinha. Cara, se ela gastou 8/15, quanto sobrou para ela? Sobrou 7/15, né? Restam 7/15, que é igual a 252, correto? Restam 7/15, que é igual a 252. Ué, por que restou 7/15? Ué, só você ver. Você tem 8/15, não tem? 8 para chegar a 15, faltam 7. 15/15, isso é o que resta. Então, para achar o que resta, é só você ver o quanto de cima falta para chegar embaixo. Lembrando que o de baixo sempre permanece, tá legal? 7/15 igual. Agora entra o método na tua vida. Sempre, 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 sempre que você tiver a fração igual a um valor, para chegar no total, tu faz isso. Divide pelo de cima e multiplica pelo de baixo. Tô chegando no total tranquilo. Então, vamos lá. Como é que vai ficar o total aqui? Vai ser 252 divididos por 7. Vamos fazer essa conta aqui em cima? 252 dividido por 7. Aqui vai dar 3, né? 3 vezes 7, 21. Aí desce o 2. Vai dar 36. E agora é 36 vezes 15, a conta final. Já é o total. 36 vezes 15 é 360 mais 180, 540, né? Então, minha resposta é 540. Tá aí, 540. Qual é o meu gabarito? Letra E. Deixa eu ver se a conta está certa. 36 vezes 10, mais 360, mais 180. Certinho, 540.
540 certinho. Tu vê que eu vou fazendo essas contas de cabeça porque a gente sempre abre, né? É a prática. Assiste essa aula que eu falei para você que tu vai ficar fazendo essas continhas de cabeça rapidinho com o treino, tá bom? Então tá aí, 540, muito bom. Pegaram? De novo aqui, ó. Sempre nessas questões, você vai multiplicar, primeiro achar o que os dois primeiros fizeram. Multiplica, soma. Então, esses dois primeiros fizeram 8 quinzeavos. O que resta vai ser igual a 252. Qual é a fração que resta? 7 quinzeavos é igual a 252. Toda vez que você tiver uma fração igual ao valor, divide pelo de cima, multiplica pelo de baixo, que é o total, vai ser feliz. Show de bola? Beleza? E agora, vou ficando por aqui. Marcão tá chegando aí com vocês. Tá? Minhas redes sociais estão aqui, troca o like, sigo de volta. Se você quer aprender mais lá no nosso Instagram, no meu, do Marcão, do Matemática para Passar, todo dia tem vídeo, então nós estamos te aguardando, beleza? E o Marcão está chegando aí para continuar, terminar com vocês essas questões. Espero que tenham acertado e evoluído com o método MPP. Valeu, galera, um beijo, fiquei com o Marcão. Fala, pessoal, tudo bem? Primeiramente, gostaria aí de parabenizar, né, todos os guerreiros que fizeram aí a prova da PM São Paulo, independente do resultado. Eu sei, eu tenho a certeza que você deu aí o seu melhor. E, cara, o passado não tem como a gente mudar. Mas a prova realmente foi muito tranquila, pessoal, se compararmos com a prova desse ano, né? Que esse ano, todos nós sabemos, né, tivemos aí duas provas, né? A primeira realmente fugiu do padrão da PM São Paulo, e essa provinha, né, que foi realizada aí no último domingo, ela realmente voltou ao padrão PM, né, das provinhas de soldado da PM. E eu também estou muito feliz, né, não poderia deixar de comentar isso, né, pelos resultados, né? Vários alunos estão mandando aí depoimentos falando aí que mandaram bem na prova, erraram uma ou duas questões. Cara, isso é muito gratificante, né, para a gente, para nós aqui do MPP. Realmente estamos no caminho certo. Se você, né, estudou com a gente, deixe lá o seu depoimento, porque isso com certeza é a prova real, novamente falando, que estamos no caminho certo. Agora, pessoal, sem mais delongas, Renato, né, arrebentou aí com vocês, e agora é bola rolando novamente. Vamos aí dar início, né, à minha parte da correção, começando aqui da questão 29, ó. Caneta e papel na mão, e claro, né, saudações rubro-negras, Mengão, né, campeão da Libertadores e campeão brasileiro, sensacional, né, saudações rubro-negras. Vamos lá, agora sim, bora, pessoal, vamos lá, começando aí a nossa aulinha. Tá aqui, ó, vamos lá, pessoal, simbora. Ana e Beth trabalham como vendedores em uma loja de roupas. Tudo tranquilo até aqui. Em certo dia, venderam no total 45 camisetas. Sabendo que Ana vendeu 8 camisetas a mais do que Beth, então, o número de camisetas vendidas por Beth foi... Pessoal, tudo lindo, tranquilão, né? Questãozinha, probleminhas, né, de equação do primeiro grau. Sempre cai uma dessa na prova da PM. Então, vamos lá. Vamos dar início aqui à nossa questãozinha. Deu um bugzinho aqui, o inimigo tentando agir aqui na nossa aula, na nossa correção, mas... Vamos lá, simbora. Então, pessoal, a primeira coisa aqui é a gente montar a equação. Tirar do português e passar para a matemática. Então, a gente vai criar aqui as equações. Primeira coisa é o total. Qual é o total de camisetas? Ó, muito tranquilo essa questão. O total está aqui, 54. Lindo. Aí, vamos lá. Qual é a outra equação que iremos montar aqui? Olha o que ele diz na questão. Ana vendeu 8 camisetas a mais do que Beth. Então, a quantidade de camisetas vendidas por Ana, que eu vou chamar de A, ó, cabeça de gelo, tranquilidade, que eu vou chamar de A, é igual à quantidade de camisetas vendidas por Beth mais 8. Sim ou não?
Ana vendeu 8 camisetas a mais do que Beth. Ou seja, é a quantidade de camisetas vendidas por Beth mais 8. Aí, pessoal, tudo lindo. Tá aqui, ó. O total não deu 54? O que, que seria o total, pessoal? Seria a quantidade de camisetas vendidas por Ana mais a quantidade de camisetas vendidas por Beth. Isso tem que dar 54. Aí eu vou substituir o A. O A, pessoal. No lugar do A, eu coloco o quê, pessoal? B mais 8. Eu vou usar aí a técnica da substituição. Então, aqui, ó, no lugar do A, eu coloco B mais 8. Ó, eu estou substituindo. Mais o B. Isso tem que dar quanto, Marcão? 54. Então, tá aqui, ó. B mais 8. Tá travando aqui um pouquinho, mas vamos lá. B mais 8. Mais B. Isso tem que dar quanto? 54. Vai ficar 2B igual a 54 menos 8. Letra de um lado, número do outro. 2B. Opa! Olha a letrinha aí saindo errada. Ficaríamos ali com, vamos lá, 2B igual a 54 menos 8. Quanto é que dá 54 menos 8? Vai dar 56. Perdão, vai dar 46. B vai ser igual a 46 dividido por 2. 46 dividido por 2 vai dar quanto? 23. Só que esse é o valor de B. B é quem? É a Beth. Só que ele está perguntando o valor de quem? De Ana. Então, vamos lá. Ana é B mais 8. Lindo. Quebramos mais uma. 23 mais 8 vai dar 31. Gabarito. Letra C de churrascão da aprovação. Vou passar aqui o próximo slide. Deixa eu dar uma olhadinha aqui para ver se está tudo ok. Eu sempre tenho que dar uma olhadinha aqui para o lado para ver se está tudo ok, porque agora temos aqui a evolução, o MPP crescendo aqui, firme e forte. Legal. Olhei aqui no meu retorno, está tudo ok. Passamos aí para a próxima questão. Vamos lá, vou ficar aqui no meu cantinho. Se der ruim, eu saio, Eu meto o pé aqui para não cortar a questão. Vamos lá, pessoal, simbora. Olha aí a próxima questão. Vamos lá. Um fio de cobre com 2,7 metros de comprimento foi dividido em 5 pedaços. O primeiro pedaço tem 1,3 metros. Os demais pedaços são todos de comprimentos iguais entre si, conforme mostra a figura. Perfeito. A diferença, olha a pergunta, entre o comprimento do primeiro pedaço e o comprimento do segundo pedaço, nessa ordem é de... Então, pessoal, primeira coisa. Malandramente, eu já dei uma olhadinha para a resposta. A resposta... ela está em centímetros. Legal? A resposta está em centímetro. Então, de metro para centímetro, vamos relembrar aqui as medidas de comprimento. Ó. Quilômetro, hectômetro, decâmetro, metro, decímetro, centímetro e milímetro. Legal? Então, tá ali as medidas. Perfeito. Aí tem um macetezinho para você memorizar essas medidas. Anota aí quem não sabe. Caneta e papel na mão. Vamos lá. Que homem danado, muito descuidado com as mulheres. Repetindo. Só você memorizar essa frase. Que homem danado, muito descuidado com as mulheres. Legal? É só você memorizar isso daí. De metro, ó, de metro para centímetro, eu ando duas casas.
para a direita. Andar duas casas para a direita é a mesma coisa que multiplicar por 100. Então, vamos otimizar isso? Ó, 2,7 metros. Quero passar para centímetro. Pega 2,7 e multiplica por 100. Multiplicando por 100, vai dar 270 centímetros. Agora eu vou pegar 1,3, ó, 1,3 metros. Quer passar para centímetro? Multiplica por 100. É a mesma coisa. Então, 1,3 vezes 100 vai dar 130 centímetros. Então, pessoal, tá aqui, ó, 1,3 é a mesma coisa que 130 centímetros e 2,7 metros é a mesma coisa que 270 centímetros. Então, vamos lá, continha básica, na humildade. Então, se eu somar todos esses pedaços, isso aí tem que dar quanto? 270. Então, vamos lá, 130 mais 4x, é isso? Isso tudo tem que ser igual a quanto? A 270. Tia Teteca, letra de um lado, número do outro. Então, vai ficar 4x igual a 270 menos 130. 4x vai ser igual a 140, não é isso? Fazendo aqui a continha, x vai ser igual a 140 dividido por 4. X vai ser igual a 35 centímetros. Então, essa é a resposta? Não. Ele está pedindo a diferença entre o primeiro pedaço e o segundo. O primeiro pedaço eu já tenho, vale 130. E o segundo é o x. Ou seja, cada pedacinho desse aqui vale 35. São todos iguais, né? Então, pessoal, a diferença que ele está pedindo aí vai ser igual a 130 menos 35. Isso aí vai dar, pessoal, 95. Olhando lá, gabarito, letra E de eu vou passar na PM São Paulo. Então, pessoal, como eu falei, essa prova, na nossa, né, tanto a minha quanto a do Renato, ele deve ter falado isso com vocês, na nossa humilde opinião, essa prova foi muito tranquila, voltou aos padrões da PM. Aquela última prova, realmente, ela foi muito mais difícil do que essa, beleza? Sendo aí sincero com vocês. Então, passamos aí para a questão 31. E cuidado, pessoal, também com uma coisa. No tipo de prova, às vezes, é a mesma questão, só que a opção correta é a letra A, né, na tua prova. Só que nessa prova que eu tenho aqui, sei lá, a resposta correta é letra C. Aí você acha que, caramba, o Marcão tá maluco. Não, olha o resultado, beleza? Porque pode estar com um tipo de prova diferente aí. Só essa pequena observação. Vamos lá, deixa eu dar uma olhadinha aqui. Tá tudo ok, beleza? Vamos lá. Essa daqui, pessoal, é aquela questãozinha de matemática básica. É o que a gente sempre fala aqui, a importância da matemática básica. É o aluno, saber aqui fazer as contas. Então, vamos lá. Simbora. Alfredo, olha aí. Alfredo foi a uma loja de materiais elétricos para comprar alguns itens. A tabela mostra a quantidade comprada de cada item e seu respectivo valor unitário. Vamos lá. Lâmpada, tá aqui, ó. Ele comprou 4. Qual é o valor de cada lâmpada? 8,70. Tomada, comprou 2. Qual é o valor? 12,60. Adaptador, ele comprou 3. Qual é o valor unitário? R$10 cada um. Então, o que, que ele está perguntando aqui? O valor total gasto por Alfredo nessa compra. Tranquilão. Então, aqui, pessoal, é continha mesmo. Então, vamos lá. Engole o choro e vamos aqui para o braço. Não tem jeito. Vamos lá, com a lâmpada. Vamos ver quanto ele gastou com a lâmpada.
Cada lâmpada custa quanto? R$8,70. Aí eu vou usar aqui o princípio do esquece. Esquece a vírgula. Se você tirar a vírgula, qual é o número que vai ficar ali? 870. Então, você vai multiplicar 870 por 4. É o princípio do esquece. Vamos supor que você é um aluno que tem esse probleminha. Você tem esquecimento. Está igual a mim. Esqueceu, né? A vírgula. Aí você vai multiplicar lá tranquilamente. Ó. O 4 vezes 0 vai dar 0. 4 vezes 7, 28. Vão 2. 4 vezes 8, 32. 32 com 2 vai dar 34. Beleza? Então, vou até repetir aqui a continha. 4 vezes 0 vai dar 0. 4 vezes 7, 28. Vão 2. 4 vezes 8, 32. 32 com 2 vai dar 34. Beleza. Só que sabemos que não é 870. É 8,70. Então, tem a vírgula ali. Então, duas casas em cima, duas casas embaixo. Então, o resultado real é R$ 34,80. Beleza? Aí, vamos lá. Princípio do esquece. R$ 12,60. Tirando a vírgula, vai ficar R$ 1.260. Só que agora vai ser R$ 1.260 vezes 2. Não é isso? Porque foram duas tomadas. 2 vezes 0 vai dar 0. 2 vezes 6 vai dar 12. Vão 1. 2 vezes 2, 4. 4 com 1, 5. 2 vezes 1, 2. Então, colocando aqui a vírgula, duas casas em cima, duas casas embaixo. Então, daria R$ 25,20. Beleza. Simbora. Aqui é o mais fácil, né? 3 adaptador, cada adaptador é 10. Então, 10 vezes 3, sem trocar ideia, vai dar 30, né? Vai dar 30. Aí, pessoal, como ele quer o total, sem trocar muita ideia, eu vou somar aqui essa galera. 30 mais vírgula embaixo de vírgula, mais 34,80, já vou ter que sair dali, ó. Mais 25,20, senão vai cortar a conta. Acho que não, estou olhando aqui no retorno, acho que não vai cortar não. Então, vamos lá. 0 vai dar 0. 8 mais 2, 0. Vão 1. 4 com 1, 5. 5 mais 5, 10. Vão 1. Tranquilão. 3 mais 1, 4. 4 mais 3, 7. 7 mais 2, 9. 90. Olhando lá as opções, gabarito letra A, D, aprovado na PM São Paulo. Então, pessoal, realmente é uma questão muito tranquila. Legal? E se você está aí, né, chateado, pensando em desistir, pessoal, tem aqui mais um depoimento para vocês. Esse depoimento, com certeza, mostra que estamos no caminho certo, pessoal. Olha que depoimento bacana. Com certeza, esse depoimento ele vai mexer, né, com vocês. Olha aí. É o depoimento do Guilherme. Olha que depoimento bacana desse guerreiro. Vamos lá. Pô, nem sei o que dizer. Fiz a prova da Polícia Militar de São Paulo em julho. Ó, a prova que eu falei, a prova anterior. E de 14, acertei apenas 5. Fiquei frustrado. Então, decidi comprar o curso de vocês. Fiz a prova da PM novamente, ó, essa última aí, 24/11. E de 15 questões de matemática, acertei 14. Vocês são incríveis. E oferece um conteúdo dificílimo, mas de forma extrovertida e super fácil de compreender. Acertei ao todo 50 questões de 60 na prova. E a parte de matemática foi fundamental para esse bom resultado. Muito obrigado. E podem ter certeza, se eu passar em todas as etapas, farei um churrasco de comemoração e vocês serão convidados. MPP é o melhor curso de matemática do Brasil. Guilherme Machado. Então, pessoal, isso aí realmente, né, essa prova, né, real, essa aí é a prova real de que realmente o método MPP, como eu sempre falo, ele transforma sonhos em quê, pessoal? Em realidade.
Olha aí, ele foi mal, né? Levou na cabeça na prova de julho. Pô, não ficou desesperado, né? Respirou um pouquinho, botou a cabeça no lugar e foi um cara sensato. Caramba, tem outra prova, eu tenho outra chance. Agora eu vou estudar de forma correta. Foi lá, comprou o curso dele, fez o investimento e olha aí o resultado. De 15, ele acertou 14. Então, pessoal, realmente, eu não tenho palavras. E, cara, não para de chegar mensagem aqui. E só tenho a dizer aí, cara, o que eu sempre falei nas aulas. Ó. Olha o que aconteceu. Ó. Juntos, conseguiremos. Eu quero ver agora no churrascão da aprovação se você vai mandar aí o convite, tanto para mim quanto para o Renato. Vá lá nas nossas redes sociais, deixe seu comentário. Vai lá no Matemática para Passar no site, deixe seu depoimento. Chegou a hora da gente comemorar. São Paulo, PM São Paulo é tudo nosso. MP São Paulo também arrebentamos. Cara, graças a Deus. Beleza? Então, esse aí foi mais um depoimento para conta. Agora, pessoal, voltamos com a correção da prova. Olha aí, questão de número 32, já está acabando, pessoal, vamos lá. Um terreno, está aqui, ó, um terreno retangular, ABCD, de 12 metros de comprimento, teve 2/5 da sua área total reservada para um canteiro de hortaliças, conforme indica a figura. Beleza. Sabendo que a área do canteiro de hortaliças é de 24 metros quadrados, então a medida do lado do terreno, indicada na figura pela letra X, é igual, molezinha, né? Fizemos várias questões desse tipo aí, pessoal. Então vamos lá. Área total. Como é que eu vou encontrar a área total desse terreno? Como é que a gente acha a área do retângulo? Comprimento vezes largura, é isso? Ou base vezes altura. Então, a área total, ela vale quanto? 12x. Só que a área do canteiro, ela vale 2/5, está aqui, ó, ela vale 2/5 da área total. Então, vou colocar aqui, ó, a área do canteiro. Tranquilão, ó. Só anotar o que está ali escrito, a área do canteiro. É 2/5 da área total. Qual é a área total do terreno? 12x. Então, a área do canteiro é 2/5 de 12x. Por que de 12x? Porque 12x é a área o quê? Total. Beleza. Só que o probleminha já forneceu para a gente a área do canteiro. Está aqui, ó. Quanto é que vale a área do canteiro? 24. Aí, pessoal, é só equacionar. 24, que é a área do canteiro, vai ser igual a 2/5 de 12x. Acabou. Olha aqui, ó. Olha lá em cima. 2 vezes 12 vai dar quanto? 24. Não é isso? 2 vezes 12 vai dar 24. Aí, o que que vai acontecer aqui, pessoal? Quando não tem nada, nós consideramos que ali é 1, né? Aí, eu vou usar a primeira propriedade da proporção, né? Produto dos meios é igual ao produto dos extremos. Método MPP, cruzou, multiplicou. Só que eu vou sair dali, porque agora vai cortar. Vou fazer aqui a transição, depois eu volto, beleza? Então, aqui, ó, vou cruzar, ó. Vou cruzar. Olha o que vai acontecer quando eu cruzar aqui. Cruzou, multiplicou. Vai ficar ali, ó. Vamos lá, deu um bugzinho aqui. 24x igual a 24 vezes 5. Deixa em forma do produto. Vou passar o facão aqui, ó. Sem trocar ideia com a questão, ó. Olha o que vai acontecer. Eu vou cortar aqui, ó. Vai ficar aqui, ó. Pou, pou. Cortei o 24 com 24. Então, x. Então, x só pode ser igual a quanto, pessoal? X só pode ser igual a 5. Olhando lá as opções, qual é o nosso gabarito?
Letra D de dado. Beleza? Então, essa foi a questão de número 32. Passamos aí para a questão de número 33. Acho que já dá para voltar ali para o meu cantinho, sem atrapalhar ninguém. Legal? Vamos lá? Simbora, né? Próxima questão. Deixa eu voltar aqui. Tudo lindo? Olha aí. Deixa eu voltar aqui. Opa, é um inimigo aqui. Voltemos. Voltei. Olha aí. Simbora para a próxima questão. Outra questão de geometria. Também padrão PM, né? Muito tranquilo. Olha aí. Uma região retangular foi totalmente cercada por tela. A figura mostra as medidas dos lados em metros dessa região. Para cercar totalmente essa região, foram utilizados 48 metros de tela. A medida do maior lado é igual. Então, qual é a jogada aqui, pessoal? Vamos lá. Se para cercar ele gastou 48 metros de tela, em outras palavras, 48 metros é o perímetro desse retângulo. O que é o perímetro? É a soma dos lados. Só que tem um macete, né, quando é retângulo, para você não ficar somando um a um. Perímetro do retângulo vai ser sempre igual ao dobro da soma da base com a altura. Então, quando você faz essa continha aqui, ó, o dobro da soma da base com a altura, isso aqui te dá o valor do perímetro. Então, essa equaçãozinha tem que ser igual a quanto? A 48. Então, vou até anotar aqui, ó, perímetro do retângulo é o dobro da soma da base com a altura. Aí, vamos lá, pessoal. X mais X vai dar 2X. Vai ficar 2X mais 4 igual a 48 sobre 2. Porque está multiplicando, vai passar para o outro lado dividindo. 2x mais 4 igual a 24. Para dar o fatality, ó, 2x vai ser igual a 24 menos 4. 2x é igual a 20. X igual a 20 dividido por 2, que vai dar 10. Então, se o x vale 10, ele está pedindo a medida do maior lado. X é o valor da altura. Então, a altura vale 10. Então, a base é x mais 10, ou seja, 10 mais 4. Quanto é que dá 10 mais 4? 14. Gabarito, letra bravo. Legal? Não cortou nada? Simbora para a próxima questão. Próxima questão é de volume, né? Também padrão PM. Voltou ao normal a provinha. Tudo lindo. Né? Com certeza o aluno que acompanhou aí os aulões, cara, vamos ser sinceros, essa provinha estava tudo aí. Quem acompanhou todos os aulões, fez lá o curso teórico com a gente, porque o aluno também, ele às vezes ele não entende o processo. Né? A matemática é um processo, são etapas. Né? A teoria, ela vem antes da prática, ela vem antes do exercício. Né? Como é que você vai entender volume se você não teve a aulinha de geometria espacial? Você não sabe nem que figura é essa. Não tem como. Então, pessoal, o nosso curso teórico ele é fundamental para o aluno, né, gabaritar a prova. Às vezes você errou, né, duas ou uma questão por falta da teoria, por falta do conhecimento. A cereja do bolo, faltou a cereja do bolo. E às vezes uma ou duas questões te tiram da prova. Infelizmente, você mandou bem, mas uma ou duas questões te tiram da prova. Então, passe a refletir. Isso aqui não é um gasto. Isso aqui é um investimento. Você está investindo na sua carreira de estudante. Imagina você passando aí na prova da PM, botando aquela farda linda, né? Todo mundo vai te olhar diferente, você vai poder dar uma qualidade de vida melhor para sua família. Então, pessoal, é um investimento, né? Lá na frente, com certeza, vai valer a pena. Legal? Então, simbora aí para a nossa próxima questão. Olha aí, pessoal, qual é a parada? Vamos lá. Tá aqui, ó. A figura mostra
as medidas internas em centímetros de um recipiente em forma de um bloco retangular com 30 centímetros de altura. A capacidade total desse reservatório é de 2,88 litros. Lembrando, se ele foi legal, que 1 litro equivale a 1.000 centímetros cúbicos. A medida do lado do retângulo da base, indicado pela letra X, é igual... Então, pessoal, capacidade é sinônimo de volume. Legal? Capacidade é sinônimo de volume. Então, ele está falando aqui para você que o volume é de 2,88 litros. Só que a resposta está em centímetro. E ele fala para a gente que 1 litro equivale a 1.000 centímetros cúbicos. Então, para passar de litro para centímetro cúbico, eu tenho que multiplicar por 1.000. 2,88 vezes 1.000 vai dar 2.880 centímetros cúbicos. Então, esse é o valor do volume em centímetros cúbicos. Essa é a capacidade desse recipiente. Só que o volume, né, é igual à área da base vezes a altura. Método MPP, volume do paralelepípedo, é CLA. É a mesma coisa. Comprimento vezes largura vezes altura. Numa linguagem nossa, multiplica todo mundo, cara. Multiplica as dimensões, multiplica todo mundo. Então, quando você multiplica as dimensões do paralelepípedo, comprimento, largura e altura, em outras palavras, você está encontrando o volume. Legal? Então, isso aqui é igual a quanto? Tem que ser igual a quanto? A 2.880. Lindo demais. 12 vezes 30 vai dar 360. Isso é igual a 2.880 dividido por 360. Pou, pou. 2.000 ficou 288 dividido por 36, que vai dar quanto? 8. É o inimigo agindo aqui, ó, vai dar 8. Olhando lá as opções, bora, canetinha, vamos embora. Gabarito, letra A. Beleza? Tirando a prova real, 6 vezes 8, 48. Vão 4. 8 vezes 3, 24. 24 mais 4, 28. 288. Então, tá certinho. Então, vai dar a letra A, 8 centímetros. Beleza? Passamos agora para a última questão. Questão de número 35. Beleza? Vamos lá. Três amigos, Pedro, José e Caio, marcaram de se encontrar em frente a um estádio de futebol para assistir um jogo. Sabe-se que... Vamos lá. Pedro não foi o último a chegar. Caio chegou antes que José. Pedro chegou depois de Caio. Nessas condições, o primeiro e o segundo a chegar foram respectivamente. Então, vamos lá, pessoal. Vou montar aqui. É uma novidade agora que está se estabelecendo nas provas da PM. Sempre cai uma de lógica. Mas quem estudou o nosso curso teórico, acho que é o único curso no Brasil que colocou raciocínio lógico no curso teórico foi a gente. Né? E a gente sempre fala, por mais que não costuma cair na prova, mas está lá e está no edital. Então, a ideia é que o aluno sempre estude. Claro, vai dar uma ênfase maior à matemática, mas não descarta, né, ali, no caso, o raciocínio lógico. Então, vamos lá. Qual é a jogada aqui para a gente resolver esse probleminha? Eu vou construir aqui uma tabela.
Ó, vamos lá. O inimigo tá agindo aqui, mas vamos lá. Deixa eu voltar aqui. Então, beleza. Tá aqui, ó. Pedro, José e Caio. Um chegou o primeiro, o segundo e depois chegou o terceiro. Vamos lá. Qual é a jogada aqui, pessoal? Simbora. Olha lá. Botar aqui o José. Vamos lá. Tudo que for falado ali, eu vou completando aqui na tabela. Vamos lá? Olha aí. Pedro não foi o último a chegar. Então, eu vou marcar aqui, ó. Pedro não foi o último a chegar. Então, ele não foi o terceiro, né? Ele não foi o último a chegar. Tem o primeiro, o segundo e o terceiro. Ele não foi o último. Legal. Vamos lá. Caio chegou antes de José. Bom, se o Caio chegou antes de José, ele também não foi o último a chegar. Então, o Caio também não foi o terceiro. Agora, vamos lá. Olha aqui na vertical. Por eliminação, quem foi o terceiro? O José. Foi o espaço que sobrou para ele. Ok. Só que quando eu marco ok, eu tenho que eliminar linha e coluna, como se fosse uma batalha naval. Linha e coluna. Né? Então, como se fosse uma batalha naval. A coluna já está marcada, agora eu vou eliminar a linha. Linha e coluna. Perfeito. Agora vem uma interpretaçãozinha, pessoal. Vamos lá. Raciocina comigo aí. Olha o que o probleminha está falando. Essa canetinha está travando aqui. Mas vamos lá. Pedro chegou depois de Caio. Tá? Olhando aqui a nossa tabela, Pedro só pode ter chegado em primeiro ou em segundo. Pode ter chegado em primeiro ou em segundo. Se ele chegou depois do Caio, com certeza ele não foi o primeiro a chegar. Concorda comigo? Ele só pode ser o primeiro ou o segundo. Aí o probleminha está dizendo que o Pedro chegou depois do Caio. Pô, então ele não chegou em primeiro. Se ele chegou depois, ele não chegou em primeiro. Então, o que sobrou para o Pedro por eliminação? O segundo. Ele foi o segundo a chegar. E se ele foi o segundo a chegar, quem foi o primeiro? O Caio. Como ele quer saber o primeiro, o segundo e o terceiro, é só olhar aqui. Ó. Primeiro, Caio. Segundo, o Pedro. E o terceiro, José. Olhando aqui, Caio, Pedro e José. Caio, Pedro e José. Gabarito, letra C. Deixa o rastão da aprovação. E essa foi a nossa última questãozinha. Ah, Marcão, eu não acredito. Deixa eu ver se cortou alguma coisa aqui. Não cortou nada, tranquilo. Essa foi a nossa última questãozinha. E, pessoal, de boa, essa prova ela foi muito tranquila. Voltou a ser o padrão PM, né? Como sempre foi a provinha da PM São Paulo. Legal? Se você está chateado, quer trocar uma ideia, tá aqui as minhas redes sociais. Vai lá no meu Instagram que a gente troca uma ideia. Como eu falei, o passado não tem como você mudar. Agora é olhar para frente. Vamos juntos. Com certeza, ano que vem vai ter um novo concurso. A tendência é que todo ano tenha concurso aí para a PM São Paulo. E eu sempre falo isso para o guerreiro. A antecipação, ela faz toda a diferença, né, na preparação do aluno. Então, você que tem dificuldade com matemática, você que sofre realmente com a matemática tem sido empecilho aí para as suas aprovações, cara, não perca tempo, venha estudar com a gente, né, o seu investimento está bem bacana, o curso não é milhões de reais, é um preço bem acessível e com certeza esse curso
vai mudar a história da sua vida, como mudou a do Guilherme, lá no depoimento. Ele fez o curso de julho, tomou ferro, veio estudar com a gente, olha a transformação. De 15 ele acertou 14. Isso pode acontecer com você? Com certeza. Basta você dar o primeiro passo, basta você acreditar. Legal? E agora vamos a uma mensagem. Olha que mensagem bacana, pessoal. Não procure ser o melhor, mas sim o mais simples. Porque até a maior árvore da floresta começa do chão. Então, pessoal, é o passo a passo. Né? É o passo a passo. Primeiro passo que você tem que dar aí, nessa sua caminhada, né, tomou ferro nessa prova, é identificar os erros. Né? Identificar os erros. Qual foi o meu erro? Parar com essa de vitimismo, de querer encontrar culpados. O culpado foi você. Em algum ponto da sua preparação, você pecou. De repente, por você gostar muito de português, enfim, das outras matérias, você se dedicou mais a essas matérias e deixou a matemática de lado, né? Tem que ser o conjunto. Então, se você parar a cabeça de gelo e analisar e for uma pessoa honesta com você mesmo, você vai ver o seu erro. Então, o primeiro ponto é identificar o erro. Identificou o erro, vamos trocar uma ideia. Vamos tentar corrigir, né, esses possíveis erros. E depois, cara, é trilhar uma meta e rumo à vitória. Foco total. Parar de querer. Ah, vem Natal, vem Ano Novo, vem estudo, irmão. Tu vai estudar. Natal tem todo ano, Carnaval tem todo ano. Vambora, cara. Se a tua meta é essa, ser policial militar, cara, vamos juntos nessa. Compramos essa briga aí com vocês. Nós estamos aqui acostumados a transformar sonhos, eu sempre falo isso, em realidade. Mas se a gente fizer só a nossa parte, não vai rolar. Não vai rolar. Então, pessoal, primeiro passo, identificou o erro, trocamos uma ideia, traçamos aí a nossa meta. Aí vem o foco. É você ter foco total. Você entender que aquilo ali é o seu futuro, aquilo ali vai mudar a história da sua vida. É você aprender a dizer não para certas coisas. É, ah, vamos sair, pô, depois do carnaval tu começa a estudar. Não, cara, tu vai começar a estudar amanhã. Tu vai começar a estudar amanhã. Ah, depois do ano novo. Que depois do ano novo, cara? Vamos juntos nessa. Eu tenho certeza que dessa vez vai ser diferente. Legal? Um forte abraço. Fiquem com Deus. E matemática é o quê, pessoal? Para passar, e claro, né? Saudações aí, flamenguista, né? Mengão, campeão da Libertadores e campeão brasileiro, e tem um Mundial ainda. Valeu, pessoal. Um forte abraço. Valeu.